com muita satisfação e orgulho que eu venho até meus amigos que fazem a família Geopesca Natal crescer a cada dia mais. Um abraço a todos vocês, meus amigos e inscritos do canal Geopesca Natal. Essa é uma singela homenagem que faço para todos os nossos amigos pescadores. Hoje, no dia 29 de junho, que é comemorado o Dia do Pescador. Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e que todos vocês possam se desenvolver junto ao YouTube, com seus devidos e respectivos canais.